Bom dia com alegria, bom dia pra você e pra mim. Bom dia com alegria, por isso que canto assim. Bom dia, meus amores. Hoje a tia vem falar de natureza, dos animais. Vamos lá? Vou aqui mostrar para vocês este animalzinho, que é a tartaruga. Onde é que ele vive? Ele vive na água e na terra, não é, crianças? A tartaruga. E também tem 4 patinhas, 4 pezinhos. E qual é o outro animalzinho que vive na terra? Olha só que lindo, é o dog, o cachorrinho. Ele vive na terra e também tem 4 patinhas, 4 pezinhos. E tem outro animal, criança, também que vive na terra e na água. É a patinha. Vocês já viram? A patinha nadando, ela nada e também caminha na terra, certo? E ela tem 2 patinhas, não é? Ela tem 2 pezinhos. E qual é o outro animalzinho que vive na terra? É o nosso gatinho. O gatinho vive na terra e ele tem 4 pezinhos também, certo? O gatinho vive na terra. Olha o nosso outro animalzinho que vive na terra. É a nossa vaquinha. E ela também tem 4 pezinhos. Ela vive na terra. E nós também temos, crianças, animais que voam. Vocês lembram? Os animais que voam lá no céu é as borboletas, os passarinhos. O passarinho tem 2 patinhas. Ele é animalzinho que voa, certo? E tem mais um animalzinho que vive na terra. Qual é? O cavalo. Ele vive na terra e também tem 4 patinhas, ó, os pezinhos, tá certo? Entenderam, crianças, os animaizinhos que vivem na terra e tem animaizinhos que vivem lá no céu voando, né? E também tem animais que vivem na terra e na água, como a tartaruga, certo? Entenderam? Os animais que vivem na terra, que vivem na água e também que voam lá no céu. Então, essa foi a nossa aula de hoje, falando dos animais, certo, meus amores? A mamãe pode estar mostrando outros animais aí para vocês, como ó, o elefante que vive na terra, a ovelha, o leão, o jacaré que vive na terra e na água, tá, crianças? Então, essa foi a nossa aula de natureza. Um beijo, criança, saudade de vocês, tá, meus amores? Tchau!